Pugliese, estarei com vocês por alguns momentos, sempre trazendo temas de autoajuda, de autoconhecimento, mostrando a ciência, a técnica, dos números para ajudar você a conhecer melhor os seus processos. E como sempre, eu vou pedindo a sua permissão, permissão para entrar na sua casa, no seu carro, no seu trabalho e com muito respeito e carinho falar juntinho de você. Eu estou ao vivo na rádio que acredita na vida. Estou aqui numa live também. Então você que quer participar, ouvir, ver o programa, entra no Márcia Pugliese 2 em algarismos romanos e acessa a minha página no Facebook, que eu estou com uma live em real time, né? Para que você possa seguir o programa Conheça-te. E como sempre, eu peço a sua permissão. Você está na sua casa? Você está no seu trabalho? Você está no seu carro? Vem aqui no programa Conheça-te, porque hoje nós vamos falar de temas importantíssimos, temas que nos ajudam a evoluir, a crescer, a melhorar. Até porque você que está me ouvindo agora, presta bem atenção. Você nasceu com o dever e com o direito de ser próspero e feliz. E aí, onde está a tua prosperidade? E a tua felicidade? Pois é, às vezes a gente procura tanto isso fora e essa felicidade está tão dentro da gente. A hora que a gente entende que nós é que fazemos toda a diferença com as nossas atitudes, com as nossas escolhas, mas também não é tão simples assim, porque nós trazemos registros de família, de crenças, de padrões, de antepassados, e tudo isso é um grande aprendizado, é uma grande reprogramação. E eu, aqui com os números, eu brinco que os números eles são fofoqueiros, né? Através do seu nome, da sua data de nascimento, eu consigo identificar pontos que são muito positivos para que você possa fortalecê-los e pontos que são negativos, pontos que minam a sua energia, o seu caminhar, para que você identifique, faça essa reprogramação, faça os ajustes necessários e tenha uma vida que flua de forma diferente, de forma mais harmoniosa, melhor, porque nós nascemos com o dever e com o direito da prosperidade e da felicidade. Hoje eu quero falar para vocês algo que eu vim descobrindo ao longo desses meus estudos, dessas minhas pesquisas, até porque ontem eu contei um pouquinho da minha história, né, para as pessoas que estavam lá no espaço Conheça-te. E desde criança, desde menina, os números eles falam comigo. Eu me lembro que quando eu viajava com os meus pais, eu devia ter uns 8, 9 anos. O que que faz uma criança, né, no banco de trás de um carro da família? Vai observando as coisas, brincando com a irmã, né, com a minha irmã menor, minha querida irmã, que sempre nos acompanhava também. E eu, desde menina, percebia, por exemplo, um acidente, né, na estrada. E eu somava o número daquela placa e dava um determinado número. Numa outra circunstância, porque minha família sempre viajou bastante, meus pais para o sítio, para a praia, enfim. Numa outra oportunidade, num outro final de semana, a gente viajava, pegava uma outra estrada, tinha um outro acidente, ou um carro quebrado, eu somava a placa daquele veículo, isso criança, e dava aquele mesmo número. E eu falei, nossa, deve ter alguma coisa em questão, mas aquilo, como eu venho de uma família, né, de formação católica, estudei em colégio de freiras, no Consa, né, num colégio franciscano, onde eu tenho muito orgulho e honro, né, a fonte desse colégio, porque realmente ali eu aprendi os fundamentos franciscanos que muito me orgulham, né? Eu comecei a identificar que aquilo tinha um porquê, mas eu era menina e fui estudar. Quando com 17 anos mais ou menos, eu fui na primeira vez numa pessoa que fez o meu estudo numerológico e eu fui por curiosidade. E ali foi identificado que no meu mapa haviam muitos números 7. E a pessoa, uma profissional em questão, me alertou, olha, você tem muito 7, então você precisa desenvolver o estudo, a energia da tua intuição. Mas não é fácil lidar com um 7, ainda mais uma menina, né?
Só que eu estava cursando duas universidades na época, eu fazia direito de manhã, onde eu me formei, fazia psicopedagogia à noite, também me formei, tenho os dois diplomas, as duas formações, e paralelamente eu ia estudando a numerologia, os números, e tive a oportunidade de garimpar pelo mundo, nas viagens que eu fiz, mais informações sobre isso, como ciência, como técnica. E eu descobri que realmente os números, eles falam conosco. Os números, eles têm códigos. Quando eles são bem combinados na nossa vida, no nosso nome, no nosso sobrenome, na nossa assinatura, na data que nós vamos fazer, assinar um contrato, adquirir um imóvel, enfim, dá certo. Porque existem frequências. Esse estudo da numerologia que eu faço, eu quero desmistificar, não é adivinhação, tá? Eu não vou adivinhar a vida de ninguém, ao contrário. Eu vou sinalizar os pontos para que você possa usar, desenvolver e fluir. E nesse caminho todo, eu percebi, né, nesses anos todos de dedicação, que era o que eu sabia fazer de melhor. Então eu acabei agradecendo a oportunidade que os meus pais me deram dessas duas formações que muito me ajudam até os dias de hoje, porque é cultura, é bagagem de conhecimento, mas em determinado momento da minha vida, 20 e poucos anos atrás, eu resolvi me profissionalizar como terapeuta humanista e numeróloga, uma pessoa que estuda os números e que estuda o ser humano na sua totalidade. E os resultados são fantásticos, né? Porque hoje, de 8 pessoas que eu atendo por dia, pelo menos 4 são pessoas que retornam em consulta porque são meus clientes antigos. Eles perceberam que dá certo, deu certo, e eles querem atualizar os estudos, porque realmente tudo que foi colocado em prática começou a fluir. Então, os valores que eu indiquei para cobrar, né, para vender, para usar nos negócios, começa a fluir melhor. A assinatura, quando a pessoa desenrola uma assinatura. Então, tudo isso vai fazendo com que você entre numa sintonia. Nós somos que nem o rádio. Nós temos frequências, todos nós temos uma frequência. Então, essa história que todo mundo combina com o número 8 é mentira. Tá? Então, se você está usando 8 para a tua vida, achando que você vai ganhar dinheiro, depende. Se você não está ganhando e não está fluindo financeiramente, é porque você não combina com esse 8. Possivelmente você combina com outra energia que precisa ser identificado por esse estudo. Todos nós temos de 2 a 4 números que combinados combinam com a nossa frequência. E quando nós utilizamos isso, nós vamos nos refrequencializar e através disso entrar numa sintonia melhor. E aí sim nós vamos perceber as coisas fluírem com muito mais facilidade. Um exemplo, hoje nós temos a era digital, né? Então, se você está me ouvindo no rádio, você colocou 95,7. Ok. Se esse daí ficar 95,6, até você pode me ouvir. Às vezes a voz volta, faz um chiado. Não é perfeito. Por quê? Porque não está na sintonia correta. A mesma coisa a nossa assinatura. Se ela não está numa sintonia correta, não flui. A mesma coisa os números que nós utilizamos na nossa vida profissional e material, na prosperidade das nossas empresas, né? E tudo que eu sei de números e de letras, tudo que é números ímpares, os números ímpares, eles geram movimento. Então você pode perceber que os grandes magazines, eles terminam com números ímpares os seus negócios, os seus preços. Uma roupa, quando é vendida, um produto de limpeza, uma alimentação, você pode ver, é tudo número ímpar. Por quê? Porque dá movimento. E o 9 é uma energia que os judeus e os árabes sabem que é de limpeza, venda, limpeza de estoque, rapidez. Só que nós precisamos saber usar essa energia, porque a tua empresa, seja micro, grande, não importa, ela também tem de 2 a 4 números que combinam de uma forma ordenada para te trazer melhores resultados nos negócios.
Então, quando nós colocamos o preço correto nos nossos produtos, nos nossos orçamentos, na nossa vida, para vender um imóvel, um carro, para alugar esse imóvel, fica mais fácil. Até na negociação. De repente, eu vou comprar algo seu, você me dá um valor. Eu posso jogar um valor pedindo um desconto com uma frequência boa para mim. E com certeza vai sair negociação, porque vai ser uma frequência em sintonia com algo melhor. Números pares, eles são muito positivos, mas eles primam pelo equilíbrio, pela harmonia. Então, os números pares são usados para família, para amizade, para um casamento, para algo diferente. Então, negócios, nós usamos números ímpares, mas precisa ser combinado. Não adianta pôr um número ímpar que não tenha frequência da sua vida ou a frequência com a combinação da sua empresa. Vogais e consoantes. Isso está mais do que escancarado nos dias de hoje. Vocês podem ver que perfumes super famosos na França hoje não têm nome. Eles têm frequência de números. O nome do perfume é um número, tá? Você pode ver que os grandes estilistas de moda, eles não colocam mais o nome inteiro. Eles colocam as iniciais do sobrenome, que são consoantes. CK, por exemplo. E por que isso? Porque tudo que se simboliza, tudo que é consoante, vibra a energia da matéria, da razão, dos negócios, a frequência mais do mundo, a energia mais próxima do ser humano no ganhar, no prosperar. Então, nós também fazemos isso com a sua empresa e com a sua vida. Da mesma forma que as vogais de um nome, elas vibram as emoções, os xamãs, né? Nós fazemos tanto isso nas nossas vivências, que se chama o canto da alma. Quando nós vibramos as vogais de um nome, as vogais, elas ativam o mais profundo do nosso eu, nosso âmago, né? Aquela essência, aquilo que só você sabe. É a conexão máxima do teu eu interior com o teu eu superior. Então, olha a força que nós precisamos entender da nossa vida. Porque senão tudo seria só consoante, só vogal, só ímpar, só par. Você parou para pensar o porquê tem ímpar, par, consoante, vogal? Porque tem todos esses ajustes. Nós não aguentaríamos viver ciclos consecutivos pares, porque é mais monótono. Da mesma forma que nós não conseguiríamos viver ciclos contínuos na vibração do ímpar, porque é muito movimento e mudança. Então, pode ver 2017, que termina com um número ímpar, depois 2018, que é um número par, e assim vai se alternando, porque tem que ter o ciclo. A maioria dos nomes de pessoas nórdicas, os europeus, né? Pessoal mais do hemisfério norte, que são pessoas um pouco mais, que as pessoas, a gente fala, sem taxar, sem preconceito, não é isso, mas é padrão, tá? Para você entender. São pessoas mais contidas, pessoas mais frias, pessoas mais dentro de si, né? São pessoas que não têm tanta facilidade de se comunicar, de se relacionar. Você pode ver que a maioria tem nomes e sobrenomes com mais consoantes do que vogais. Ao contrário, as pessoas que vêm, os latinos, né? Mais hemisfério sul, que são pessoas mais abertas, mais maleáveis, pessoas que têm um jogo de cintura melhor ou maior, são pessoas que contêm mais vogais nos nomes. E tudo isso é explicado dentro desse estudo que eu faço. E eu deixei algo muito importante, eu saí agora do Espaço Conheça-te, conversei com a Kátia Barros, minha assistente querida, que todas as pessoas que ligarem hoje e agendarem a consulta para os próximos dias, tá? Então, até a semana que vem,
que é uma semana curta, eu vou fazer um super preço diferente, é promocional mesmo. Até porque a última semana de outubro, que é o mês rosa, né, para a gente reverenciar as mulheres, a força do feminino. Então, todas as pessoas que quiserem fazer o seu estudo pessoal, em consulta comigo ou empresarial, terão um preço super diferenciado. Pode ligar lá que você vai se surpreender, tá bom? Peço para as pessoas que ligam e agendam que realmente compareçam, né? Ou liguem avisando que não podem comparecer. É normal, às vezes acontece um imprevisto, porque ainda existem pessoas que agendam, não dão satisfação, ou em cima da hora fala que esqueceram. E isso não é só um desrespeito com o profissional, com a pessoa que está te esperando. Isso é um desrespeito com você mesmo. Porque a partir do momento que somos todos um, que todos estamos interligados no universo e que nós queremos ser tratados, né, de uma forma maravilhosa, nós também temos que ter esse respeito em relação ao outro. E às vezes você está tirando a oportunidade de tanta gente que está esperando em lista de espera, né? E você avisando em cima da hora, eu não tenho como colocar a pessoa. Então, eu ainda peço que as pessoas tenham a consciência de desmarcar com antecedência, tá bom? Outra coisa importante, quer agendar a sua consulta? Você vai ligar agora, 5583-1469, 5583-1469. Fala que eu vi aqui no Márcia Pugliese, que você vai ter um super desconto. Insista, porque as nossas linhas estão ocupadas, é muita ligação, é muita demanda de trabalho, mas a gente atende todo mundo. E atendemos sim, com carinho e respeito, tá bom? Telefone 5583-1469, 5583-1469 ou 95302-5617, que é o WhatsApp, 95302-5617, tá bom? Lembrando que o nosso programa está sendo gravado pela Rec Transfer, do meu amigo Adilson Donizete, e vai ser postado daqui a pouquinho no YouTube e no Facebook. E mais inovações acontecendo, coisas novas. Eu estou buscando tanta coisa nova. Fiz uma super reforma no espaço Conheça-te, ampliamos as salas. Agora nós estamos com um local mais aconchegante para atender você. As pessoas que chegam ali falam que é a paz, a tranquilidade, porque realmente nós recebemos você como nós gostaríamos de ser recebido na sua casa. O telefone da Rec Transfer para você usar esse trabalho, transformar aquelas fitas antigas, sabe? Aquelas fitas cassete, fita de vídeo cassete, nem tem mais o aparelho. Você vai transformar em CD e DVD, a Rec Transfer faz para você. Ou se você quiser clipar canais também, que ele faz todo esse trabalho. Ó, anota o telefone da Rec Transfer, 4657 8842 ou 973415753, tá bom? Lembrando que hoje nós vamos ter uma vivência maravilhosa, que é uma expansão da consciência, uma vivência quântica, toque do despertar com tambores, mais Diksha, que é essa bênção indiana, né, que nós recebemos, essa força, essa ampliação da nossa consciência. E realmente é um transe coletivo onde nós podemos mudar padrões e percepções. Então, se você quiser se inscrever, você liga lá no espaço Conheça-te. Os lugares são limitados, por isso que eu peço que você se inscreva, tá bom? Lembrando também que dia 5 de novembro, devido ao grande sucesso do workshop do Poder da Força do Feminino, a terapeuta, a psicóloga, a coaching Márcia Regina Sando vai fazer o workshop das mulheres para o seu autoconhecimento, para o seu autofortalecimento, para o resgate do teu feminino, da tua autoestima, para você melhorar relacionamentos. E foi um sucesso tão grande o último workshop que não deu para todo mundo, né? Porque nesse workshop, até a alimentação que está inclusa, né? O almoço, o brunch, o coffee break, é tudo pensado, alimentos super
elaborados para nutrir o nosso feminino, para a gente se fortalecer, para realmente criar essa força maravilhosa para melhorar cada vez mais a nossa vida, a nossa prosperidade, o nosso feminino e os nossos relacionamentos. Inclusive, ela está agora em Portugal com esse mesmo workshop e chegará no Brasil a semana que vem, fazendo o mesmo workshop para você no dia 5 de novembro, é domingo, é o dia todo, é um preço super acessível, contando que você vai se alimentar e passar o dia todo conosco, além de ter todas essas informações, e além disso, você vai ganhar muitas amigas, tá? Então, se você quiser, você já agenda, porque os lugares são limitados, e vale muito a pena você participar desse workshop, dar de presente para sua irmã, para sua amiga, para pessoas queridas, mulheres que você sabe que precisa desse fortalecimento. Tá bom? Workshop, o poder da força do feminino. Também vamos ter, no dia 11 de novembro, que é no sábado, o curso de Barra de Axis. Esse curso é muito esperado, porque é um curso com certificação internacional. Quem vai dar esse curso é a terapeuta Cláudia Zimmerer, querida demais na nossa vida, e ela vai passar esse curso ajudando você a desbloquear padrões, fatores limitantes, traumas, medos, angústias, são aqueles 32 pontos na sua cabeça, né, que ela vai mostrar para você. E o mais interessante é que o certificado vem do Instituto Internacional. Então, é um curso que vale a pena para você ter mais uma profissão na sua vida, ou, de repente, você que já é um profissional da área, ter mais certificação, tudo isso é muito importante. É o curso de Barra de Axis, que vai ser dia 11 de novembro, lá no Espaço Conheça-te também, é o dia todo. E dia 19 de novembro, que é um domingo, nós vamos estar na iniciação do Toque do Despertar, com Paulo Sérgio Oliveira, nosso colega aqui da rádio, que vai iniciar você no Toque do Despertar, canalizando essa força com os tambores e o Diksha. É uma expansão de consciência, pessoal. Eu não vou nem falar o que é isso, porque quando eu me iniciei, só para vocês entenderem, né? É algo tão forte, é tão poderoso, expande tanto a nossa consciência, as coisas fluem tão boas na nossa vida, que eu me iniciei dia 31 de maio, dia 17 de junho eu estava embarcando para a República Dominicana, que era um sonho da minha vida, para aprender mais, conhecer aquele lugar maravilhoso e trazer mais conhecimentos para você, tá bom? Tudo isso lá no Espaço Conheça-te, tá bom? O telefone, anota aí, 5583-1469. 5583-1469. 5583-1469. Ou pelo WhatsApp, 95302-5617. 95302-5617. Dia 26 de novembro, nós temos o workshop da virada, tá? Eu e Serena Salgado. Então, no próximo programa, eu já estarei falando para que você possa se inscrever, porque vai ser bombástico esse workshop. Nós vamos ensinar muitas coisas para 2018, tá bom? Jean, terminou o programa? Então, eu me despeço agradecendo a oportunidade de estar aqui. Gratidão eterna aos meus pais, ao meu filho, meu tesouro mais valioso, a todos vocês ouvintes, amigos, por acreditarem no meu trabalho, Jean, Pedro, Caio, Giovana, que me ajudaram na técnica, e até a semana que vem. Um beijo no coração. Obrigada.